Que a graça e a paz de Cristo Jesus estejam com você e sua família em qualquer lugar do Brasil ou do mundo. É um prazer nós estarmos juntos aqui com vocês para começarmos mais uma semana de oração. E realmente nós oramos todas as noites para que o Espírito Santo realmente toque em sua vida através de todas as mensagens que são colocadas aqui, porque, como dizia o pastor Estina, que foi pastor dessa igreja, a voz pode ser nossa, mas a mensagem vem de Deus. Muito bem, irmãos, eu gostaria, antes de começar o sermão de hoje, fazer mais um agradecimento aqui. Eu cheguei ali, o pastor falou assim: olha, tem alguém ali que quer te dar uma coisa. E eu conheci ali agora o nome, a Beni. E a Beni me deu um banoffee muito gostoso, gente, de banana, que eu vou comer até falar chega. E eu falei: ah, Beni, não, pastor, eu quero daqui. Eu falei: não, eu quero agradecer a você. E por que que eu estou agradecendo de público aqui? Ao mesmo tempo que eu respondo por que que eu estou agradecendo de público, eu quero responder uma outra pergunta que muita gente faz nos comentários: por que você defende tanto a igreja? Sabe por que que eu defendo a igreja? Em primeiro lugar, eu não defendo a igreja é de Cristo, e Deus não precisa de advogado, precisa de testemunha. Eu não defendo a igreja, eu dou o testemunho do que a igreja fez na minha vida. E eu repito para você, eu já falei isso em outros sermões, e repetição é aprendizado. Eu tive decepções com a igreja. Eu vi na igreja bons e maus exemplos. Eu vi vícios e virtudes. Recebi fogo amigo, a ponto que eu posso testemunhar para você que, em algumas situações, principalmente dentro do corpo ministerial, às vezes a obra é o único exército que atira nos próprios feridos. E por que que eu não desisti da igreja? Por que que, apesar de todas essas experiências negativas, eu falo bem da igreja? Por sua causa. Isto, por sua causa, por causa da Bene. Há muitas pessoas na igreja que sempre me trataram muito bem, com muito carinho. E eu aprendi algumas coisas na vida. Em primeiro lugar, eu não vou ser oculista de remela. Hoje na internet eu vejo, eu até coloquei isso no meu Instagram esses dias, há pessoas que são especialistas em ser oculistas de remela. Ele não vê a íris do olho, ele só fica pegando a remela ali, jogando, com ironia. A remela, a remela. Em segundo lugar, eu aprendo que, de acordo com a Bíblia, eu tenho que denunciar são os pecados do mundo. É isso que eu tenho que denunciar. Eu tenho que me posicionar contra o mundanismo, contra essas coisas. Agora, ficar só detonando com a igreja, que é a menina dos olhos de Deus, é um pouco perigoso. Sabe por quê? Eu vou dizer você por quê. E eu estou tomando o exemplo da Bene aqui apenas para criar o quebra-gelo do que eu quero dizer nessa introdução aqui. Se você cortar toda a floresta, é a segunda coisa que eu aprendi. Eu falei, eu não quero ser oculista de remela, e eu também não quero cortar toda a floresta por causa de algumas árvores podres. Não é inteligente, principalmente numa época de ecologia, você cortar toda a floresta amazônica porque encontrou algumas árvores podres ali, não é uma atitude muito sensata. Na igreja há problemas, mas também há tanta virtude. Se eu colocar numa balança as decepções que eu tive com a igreja e os acertos que a igreja teve comigo, pode ter certeza, meus irmãos, podem ter certeza. O prato do acerto é muito maior do que o prato do erro. Ah, e antes que alguém fale, é fácil para você, Rodrigo, você é o cara da Novo Tempo, você é da televisão. É lógico, eu sei. Eu sou muito franco naquilo que eu penso. Eu sei que em muitas situações as pessoas gostam do personagem. O Rodrigo Silva do Evidências é um personagem. Quando eu digo um personagem, não estou dizendo que eu sou falso. Eu quero dizer que é um personagem naquele sentido. O advogado, quando ele está no tribunal, ele é um personagem. É diferente do advogado quando está em casa carinhando o filho dele ou dormindo com a esposa dele. Eu não acordo falando com voz impostada. Não acordo, já pensou? Bom dia, é um prazer estar aqui mais uma vez, não é? Vocês entenderam? Mas a despeito de eu saber que muitas pessoas acabam mirando no personagem, essa igreja que eu estou dando testemunho para você, cuidou do ser humano por detrás do personagem. Eu me lembro, quando eu estava, por exemplo, na colportagem, lá em Belo Horizonte, eu colportava. E para quem não sabe o que é colportagem, é, em outras palavras, vender livros de porta em porta
para fazer duas coisas ao mesmo tempo, ganhar o seu ganha-pão e pregar o evangelho através de bons livros que as pessoas compram. E eu, no meu caso, queria pagar a minha faculdade. E tinha uma irmã, irmã Anália, já faleceu, que ela já era idosa naquele tempo. E a irmã Anália, sempre que eu aparecia na igreja de quarta-feira, ela sabia quando eu ia, ela falou assim, aqui para você, meu filho, eu lembro disso até hoje. Ela chegava com um pacotinho assim de papel, um saquinho de papel, e ali dentro estavam um sabonete Gessi e uma pasta Colinos, daquela amarela, que toda vez que você escova o dente, você tem sonhos e visões. E me entregava um dinheirinho assim, aqui filhinho. Eu não sei dizer qual o dinheiro, porque eu estou falando de 1990, 1989, ainda era o plano cruzado ainda, nem lembro qual era o dinheiro do Brasil na época, não era o real. Era cruzeiro nessa época. Mas seria, se eu fizer uma conversão para hoje, é como se ela chegasse com 50 reais. E ela me entregava assim, aqui ó. E eu agradeci, ela falou assim, estou investindo no futuro ministério. Deus vai te abençoar, meu filho. Se eu disser que a igreja não presta por causa daqueles que me apunhalaram, eu estou dizendo que a irmã Anália não presta. Você percebeu como é que isso é grave? Por isso que eu falei, meu amigo, desculpe. Se você está seguindo pessoas na internet que amam ser médicos de remela, desculpe, esse aqui prefere ser um oculista da íris. Não estou negando que a remela exista. Mas para que eu vou ficar preocupado com o espinho se eu tenho a rosa para cheirar? Não sou alienado. E antes que você fale assim, é vendido, é porque você trabalha para a associação, meu amigo, desculpe-me. Eu tenho dois doutorados, e um pós-doutorado e duas faculdades. Em termos profissionais, eu não preciso da Igreja Adventista. Se fosse profissão por profissão, eu já recebi propostas para ganhar muito mais. Em 2015, eu recebi uma proposta para trabalhar numa universidade, não vou falar qual, que o sujeito perguntou quanto que eu ganhava na obra com todos os auxílios e queria pagar o dobro para eu ficar lá dando uma aula. Então, não é por questão financeira que eu estou aqui. É que eu faço programa, escrevo livro, dou palestra. Quanto que eu estou cobrando da igreja para dar essa palestra aqui? Zero. Bom, a igreja está tendo um gasto comigo, é claro. Eu estou ficando num hotel e estou comendo, porque eu também não posso pagar para trabalhar. Mas eu não cobro para dar minhas palestras. Quando eu dou palestra em igrejas evangélicas, os irmãos falam assim, pois é, mas quanto que o irmão cobra? Eu não cobro. É um susto. Tem uma irmã batista ali, ela sabe, é um susto quando o pregador fala que não cobra. Eu falo, não, a única coisa que eu cobro são as minhas despesas para chegar até aí. E é lógico, por ser do UNASP, tem então uma burocracia para me levar, porque são muitos convites, eu não consigo atender nem 1% dos convites que eu recebo. Então não é comigo, por isso que não adianta mandar e-mail para mim, é com o UNASP. Tem uma burocracia porque é muita gente para atender. Vocês perceberam? Então não venha jogar na minha cara que eu sou vendido, porque eu sou funcionário da associação, que você está me ofendendo. Eu acho que eu tenho um pouquinho de inteligência para poder sobreviver financeiramente melhor do que na Igreja Adventista. Então, meu irmão, se eu estou aqui, não é pelo salário. Se eu estou aqui, não é porque eu estou vendido como funcionário da igreja, nem porque eu sou alienado. Eu estou aqui, sabe por quê? Porque eu amo Jesus. E ele falou para mim a mesma coisa que falou para Pedro. Quando te converteres, apascenta as minhas ovelhas. Ai de mim se disser não para esse chamado. Então, com todo respeito, eu sei que até alguém falou, você estava bravo esses dias. Estou bravo mesmo, porque há uma ira santa às vezes. Eu vejo alguns até que se dizem da igreja com frases de ironia na internet, que cada um lê como quiser. Uma teologia lá, Renato Russo, que diz tudo e não fala nada. Sabe, Renato Russo? Falava só de deprê, não falava nada. Ou só aquelas frasezinhas, desculpa a expressão, tipo o padre Fábio de Mello, que vai lá e só fala aquelas coisinhas bonitinhas, mas eu já falei com os católicos, se eu fosse católico, eu não me sentiria representado por ele. Porque ele não tem coragem de falar na TV o que a Igreja Católica pensa sobre homossexualidade. Só fala de aceitação, aí é fácil. Eu vou à Igreja Batista, Presbiteriana, Metodista, falo na USP, falo em lugares de ateus, de evangélicos, católicos.
Mas eles sabem que quem está indo ali é um adventista do sétimo dia e que tem ideias diferentes. Eu não escondo quem eu sou. Eu aprendi a discordar com classe, por isso que eles continuam me chamando. Mas eu não nego a minha identidade, nem tenho vergonha dela, falando apenas as verdades que agradam para não receber dislikes nem lacração na internet. Então é um recado dado, sim. Estou dando recado. Porque eu sei que tem muita gente assistindo e eu tenho uma obrigação com Deus de pregar a verdade. Então, meu amigo, eu sei que a igreja não salva, mas aquele que salva manda eu ficar na igreja. Esse preâmbulo aqui ele é necessário porque o tempo pede esse tipo de discurso. Há muitas pessoas hoje que estão achando que a igreja é um detalhe, uma coisinha besta. Não é. Quem fundou a igreja foi Jesus. Você está querendo saber que é mais do que ele? E mais um detalhe. Já que você fala tanto na internet de aceitação, de evitar as fobias, por que você não aceita a igreja? Por que você não aceita a igreja? Você quer que agora a sociedade aceite o bandido, porque o bandido é apenas uma vítima da sociedade, a igreja tem que aceitar todo o negro, o pobre, o homossexual, a sociedade tem que aceitar todo mundo, agora é aceitação, está certo. E por que você rejeita a igreja? Por que você não fala bem da igreja? E sabe o que, que eu penso? Quando eu começo a rotar que sou mais espiritual com os meus irmãos, por isso eu não estarei ali, aí eu estou praticando um racismo espiritual. Porque o que o racista social faz? Eu não vou entrar no mesmo elevador que a empregada doméstica. E se alguém filma, curioso, né? Se alguém filma um desses racistas sociais destratando um motoboy, todo mundo se posiciona. Que absurdo! Que absurdo! Ele tem que entender que o motoboy é uma pessoa como ele. E eu concordo, tanto é que eu coloquei uma observação dessa no YouTube. No YouTube não, no Instagram. Agora, quando é para lidar com os irmãos tão pecadores como ele, aí ele toma a mesma posição do racista que ele questionou. Ele não quer se misturar com essa gentalha. Quando você fala que não quer ir à igreja, que tem problemas demais lá, sabe o que você está dizendo? Eu sou bom demais para eles. Esse que fala para vocês, sem nenhuma demagogia, nem falsa piedade, conhece os pecados que ele comete. Esse que vos fala, conhece as falhas que ele tem. Esse que vos fala, conhece quantas vezes precisou correr para a cruz do Calvário para pedir a Deus perdão dos meus pecados. Por isso, talvez por isso, por me sentir tão indigno, eu me sinto tão bem na igreja com pessoas indignas. Porque, na verdade, eu sou uma delas. Anote isso aí. E desculpe essa ênfase, mas se fosse diferente, o Evangelho teria dito. Eu sei que nós temos problemas, e hoje vou falar sobre eles. Se você vir aí no seu quadro, olha o título do sermão de hoje. Vai aparecer para você ali. A grande apostasia. Uma advertência para nós. Então, para você ver que eu não sou alienado com relação aos problemas da igreja, hoje nós vamos falar sobre a grande apostasia. E por que mesmo admitindo a apostasia, eu devo permanecer no meio do povo de Deus? Abra a Bíblia comigo em Apocalipse, capítulo 17. Apocalipse, capítulo 17. Versículos 1 em diante. Se você estiver com sua Bíblia, acompanhe aí a leitura. Um dos sete anjos, que tinha sete taças, as sete taças dos flagelos de Deus, veio e falou comigo dizendo: venha, e lhe mostrarei o julgamento da grande prostituta, que está assentada sobre muitas águas. Os reis da terra se prostituíram com ela, e os que habitam na terra se embriagaram com o vinho da sua prostituição. O anjo transportou-me em espírito a um deserto. E eu vi uma mulher montada numa besta escarlate, besta repleta de nomes de blasfêmia, com sete cabeças e 10 chifres. A mulher estava vestida de púrpura e de escarlate, enfeitada com ouro, pedras preciosas e pérolas, e tendo na mão um cálice de ouro transbordante das abominações das imundícias da sua prostituição. Na sua testa estava escrito um nome, um mistério:
Babilônia, a grande, mãe das prostitutas e das abominações da terra. Então vi a mulher embriagada com o sangue dos santos e com o sangue das testemunhas de Jesus. E quando a vi, admirei-me com grande espanto. O anjo, porém, me disse: Por que você ficou admirado, João? Vou lhe explicar o mistério da mulher e da besta que tem 7 cabeças e 10 chifres e que leva a mulher. A besta que você viu era, não é, e está para emergir do abismo e caminha para a destruição. E aqueles que habitam sobre a terra, cujos nomes não foram escritos no livro da vida desde a fundação do mundo, se admirarão vendo a besta que era e não é, mas tornará a aparecer. Eu quero ler também aqui o que diz sobre o verso 9. Quero terminar com o verso 9. Aqui está a mente que tem sabedoria. As 7 cabeças são 7 montes nos quais a mulher está assentada. São também 7 reis, dos quais 5 caíram, 1 existe e o outro ainda não chegou. E quando chegar, tem de durar pouco tempo. Muito bem, meus irmãos, eu vou explicar isso aqui para vocês, mas antes eu quero fazer uma propaganda aqui. Eu deixei de anunciar isso durante o tempo que eu estava aqui, mas hoje eu estive no Novo Tempo e o pessoal está animado com esse projeto, eu acho que de público eu já posso anunciá-lo. Eu não vou poder esgotar todo o assunto do Apocalipse 17 hoje aqui. O tempo é curto, não dá para fazer isso. Mas a próxima série do Evidências é a primeira vez que eu estou dando essa notícia numa igreja de público, pela primeira vez. Pode olhar que no meu Instagram eu coloquei fotos das gravações, mas eu não disse do que seria. O Evidências, a próxima temporada será sobre o livro do Apocalipse. Deus tem impressionado muito o meu coração a falar sobre o Apocalipse. E alguém até colocou: você está desejando demais a volta de Jesus, né? Você está falando demais isso, estou mesmo. E eu resolvi gravar uma série de evidências sobre o Apocalipse. E olha, está bem exaustivo. Só para você ter uma noção, eu acho que vou ficar falando do Apocalipse mais do que qualquer outro tema. Nós já gravamos 23 programas. O Apocalipse tem 22 capítulos. Nós já gravamos 23 programas e eu acho que vou gravar mais uns 8 na semana que vem. Quando eu sair daqui... eu saio daqui no sábado, domingo eu dou aula o dia inteiro, na pós-graduação. Segunda e terça eu gravo aulas da educação à distância. Terça-feira à tarde eu começo a gravar o Evidências, até o final da semana ali. E nós vamos gravar o resto do livro. E eu espero que você assista essa nova série. Eu acho que ela vai ao ar lá pelo mês de outubro ou novembro na TV Novo Tempo. Aguarde as informações. E nós vamos falar muitas coisas em detalhes do Apocalipse, coisas que eu não falei aqui, e eu vou esmiuçar esse assunto muito mais do que eu estou passando aqui, tá bom? Então hoje será apenas uma degustação. Porém, espero que uma degustação o suficiente para que você entenda a mensagem de Deus através de Apocalipse 17, a falar sobre a grande apostasia. Em primeiro lugar, essa palavra apostasia talvez não seja de domínio público. O que significa apostasia? Paulo falou no livro, na carta aos Tessalonicenses, que a volta de Jesus não se daria sem que primeiro viesse a grande apostasia, megalá apostasia em grego, a grande apostasia. A palavra apostasia já é uma palavra grega que significa separação, afastamento. Eu não sei quantos se lembram que na primeira pregação que eu fiz sobre o Apocalipse aqui, ao explicar o nome Apocalipse, eu falei que Apocalipse vem de apó, uma preposição grega que significa para longe de. Então apostasia, apostasium, significa aquele que se afasta, que rompe um pacto, que rompe uma aliança, que rompe um acordo de cavalheiros. É isso que significa apostasia. E Paulo falou que haveria de acontecer uma grande apostasia no meio do povo de Deus. Se é grande, é de proporções realmente gigantescas. E tem que ser no meio do povo de Deus. A cena que João vê aqui, eu vou mostrar para vocês, é de uma mulher montada numa besta escarlata, repleta de nomes de blasfêmias, e eu vou apenas me deter nessa figura. Lá no Evidências eu farei um paralelo maior entre a mulher do capítulo 12 e do capítulo 17. Aqui eu não vou poder fazer isso, mas eu vou mostrar apenas isso. É curioso que quando João viu essa cena no deserto, João se admirou com grande espanto.
E aqui eu tomo licença de novo para poder acentuar a emoção de João. Lembra que nós perguntamos ao estudar o livro selado, por que que João chorou copiosamente quando viu o livro na mão de Deus? Agora a pergunta aqui, por que João se espantou com essa cena? Veja, João já havia visto o diabo, o dragão, sendo expulso do céu. Ele viu a batalha de Miguel contra o dragão. Ele viu as sete pragas caindo. Ele viu a besta surgindo da terra e outra surgindo do mar. Primeiro do mar, depois da terra. E ele não se espantou, não se admirou com grande espanto. Mas quando ele foi ao deserto e viu a mulher montada no animal, aquilo causou em João admiração. Por que admiração? E é interessante que a palavra grega para admiração é aquela situação assim, eu não esperava nunca ver isso. Algo que está completamente ao oposto do que eu imaginava. Talvez a admiração de João tenha alguma coisa a ver com a cultura na qual ele foi criado, as histórias de Israel que ele aprendeu. Então, para estudar esse pedacinho da mulher montada na besta e entender por que que João se admirou, eu vou precisar usar hoje bastante o recurso da arqueologia e voltar um pouco, alguns séculos antes de João. Vamos colocar aqui no cenário uma foto. Eu vou mostrar várias imagens para vocês. Pode até deixar sempre o pessoal de casa vendo as imagens. Aí vocês estão vendo um sítio arqueológico chamado Tel Motsá, que fica a 8 quilômetros do templo de Jerusalém, do local onde ficava o templo de Jerusalém, o Domo da Rocha hoje. Ali vocês veem a arqueóloga e o que que eles descobriram em Tel Motsá? Um santuário, um templo pagão. A professora Anna Heirich, que era na época a organizadora das escavações ali, está mostrando o altar de sacrifício. Lembra quando eu mostrei no santuário de Deus e o Apocalipse, a importância do santuário? Vocês veem um santuário agora pagão a 8 quilômetros do santuário de Jerusalém em Tel Motsá. Esse achado arqueológico aconteceu porque Israel estava fazendo essa estrada que vocês estão vendo e a estrada estava passando em cima do sítio arqueológico, a planta da estrada. E em Israel, quando você encontra algo arqueológico milenar, eles chamam os arqueólogos. No Brasil também, às vezes a gente é convidado para fazer arqueologia de contrato, quando descobre alguma coisa indígena no lugar, tem que ter assinatura de um arqueólogo para poder validar se aquele lugar pode ser construído ou não. Em Israel, eles convidam os arqueólogos para fazerem arqueologia de resgate. O que é isso? Você fotografa e tira do lugar a maior quantidade de elementos que você pode, porque eles vão depois meter concreto ali em cima e construir alguma coisa. Só que o achado ali era tão importante de Tel Motsá, um templo pagão, que eles resolveram fazer o seguinte. Eles construíram uma ponte, um viaduto por cima do sítio arqueológico, preservando o sítio arqueológico. As primeiras fotos que eu mostrei foi antes da construção do viaduto. E essas são as mais recentes. Esse ano a escavação de Tel Motsá foi interrompida por causa do Covid. E eu vou mostrar um vídeo para vocês, pode colocar aqui, do sítio arqueológico. É muito curioso o que eles descobriram ali. Esses buracos que vocês estão encontrando aí, vendo aí, eram buracos onde eles enterravam toda a cerâmica utilizada no sítio arqueológico. Assim como nós temos o costume de enterrar o pãozinho de Santa Ceia por reverência, tudo que é usado num culto, eles também enterravam, para não ser usado de maneira ruim. Aqui você tem uma das entradas do sítio arqueológico. Aqui funcionava o templo, ainda está em processo de escavação. E esse templo tinha um lugar santo e santíssimo, como o templo de Jerusalém. Ele tinha um altar de sacrifício. Ali você tinha um altar de incenso, lá dentro também, que você está vendo. Aquela parte quadrada ali é um altar também. Vários animais eram sacrificados aqui aos deuses pagãos. Muitos cultos pagãos eram realizados aqui por judeus, porque ficava na Judeia, e esse templo funcionou durante aproximadamente 300 anos. Ele funcionou mais ou menos do ano 900 ao ano 600.
300 anos esse templo pagão funcionou ali junto, perto do templo de Jerusalém. Essa agora é a professora Shua Kislevitz, que é a nova diretora do sítio arqueológico. E ela está na mão segurando um cavalinho de barro. Percebam? Esses cavalinhos de barro que a gente encontra lá mostram que naquela região havia um culto da fertilidade desde a época de Josué. Esses são elementos culticos ou ídolos que foram encontrados ali. Algumas das cerâmicas que estavam enterradas ali, que são agora reconstituídas, todas usadas em oferendas ritualísticas. Aqui vocês veem uma placa para ter uma noção do tamanho. E aqui à esquerda do monitor de vocês, você tem um incensário, onde incensos eram servidos aos deuses pagãos cananitas. E do outro lado você tem restos de ossos de animais que foram encontrados ali. E aqui você tem um incensário, quando ele foi completamente reconstituído na universidade, o incensário, e do lado um dos cavalinhos ali. Pode perceber que ele tinha até um pezinho de alguém montado nele, mas só encontraram um cavalinho. Encontraram outro cavalinho, daqui a pouco eu vou falar o porquê desses cavalinhos que eles encontram. Animal de carga, encontraram também estátuas, cabeças de pessoas que iam ali e, como ação de graças, como agradecimento ao deus pagão, eles colocavam alguma representação de si mesmos. Lá você tem o tamanho da proporção dos elementos que foram encontrados. E aqui uma planta, uma foto de um drone, antes de construírem um viaduto do sítio arqueológico. Aquele buraco que vocês têm ali é justamente a entrada do sítio arqueológico, e mais à direita aqui você teria o pátio. Aqui você tem uma ideia. O que nos chama a atenção, olhando a planta desse sítio arqueológico, é que o templo pagão tem dimensões e estruturas muito parecidas com o tabernáculo que Deus mandou Moisés construir. É muito parecido. Tem lugar santo, lugar santíssimo, átrio, altar de holocausto, altar de incenso, o pátio onde as pessoas ficavam, a cerca que separava os ofertantes dos sacerdotes. E antes da gente continuar, volta para mim aqui. Olha que a primeira coisa que me chamou a atenção, quando esse sítio arqueológico foi descoberto, ele levantou muitas perguntas para nós, muitas perguntas. Uma das perguntas que se levanta é a seguinte: veja bem, ele estava a 8 quilômetros do templo de Jerusalém. Ele não estava distante do templo de Jerusalém. Como é que um templo pagão funcionava ali nas barbas do templo de Jerusalém? Essa é uma pergunta arqueológica. Outra pergunta: a Bíblia fala que houve no norte a reforma de Jeú, e no sul, na Judéia, você teve as reformas de Ezequias e de Josias. E segundo a Bíblia, nós vamos depois dar uma passada nessas reformas, esses reis piedosos resolveram reformar a religião, tirando os ídolos, tirando tudo que estava contaminando ali e trazendo de volta a espiritualidade, o jejum, o sábado, a Páscoa. Mas a pergunta é: eu tenho aqui um problema hermenêutico, porque mostra que, a despeito da reforma religiosa de Josias e de Ezequias, o templo pagão continuou funcionando. Perceberam? A outra curiosidade que nós temos é que esse templo pagão, ele foi abandonado. Quando Nabucodonosor esteve em Jerusalém em 587 a.C. e destruiu o templo e a cidade de Jerusalém, por alguma razão que eu não sei qual, esse templo foi preservado. Nabucodonosor não destruiu o templo de Tel Motzá. Evidentemente que alguma mídia sensacionalista começou a correr e colocar matéria. Eu até gravei um vídeo sobre isso, que eu estava saindo de Israel naquele dia. Eu gravei um vídeo também irado, dizendo que eu estava chateado com essa mídia que colocaram assim: descoberta de templo de 3 mil anos, põe xeque-mate texto da Bíblia. E o que a matéria sensacionalista dizia é o seguinte: que a arqueologia mostrou um templo pagão que estava funcionando, quando a Bíblia dizia que o povo de Israel era monoteísta, quando a Bíblia dizia que houve a reforma de Josias. Então a arqueologia desmente a Bíblia.
Será que a arqueologia desmente a Bíblia? Eu creio que não, porque a Bíblia mostra os profetas sempre levantando para mostrar a apostasia do povo. Ao contrário do que disseram alguns sensacionalistas, esse sítio arqueológico de Tel Motzá, para mim, ampliou a leitura do texto bíblico. E fique tranquilo, parece que eu estou tangenciando, eu comecei com João, fui parar agora no Tel Motzá, mas olha como é que é interessante, como é que temos que estudar a Bíblia, um pouco aqui, um pouco ali. E a arqueologia também me ajuda a isso. Esse achado arqueológico, que foi abandonado 600 anos antes de João, vai me ajudar a entender por que João ficou perplexo ao ver a mulher montada na besta. Eu não esqueci disso. Eu não estou tangenciando. Eu comecei com o Apocalipse, mas eu pedi licença para ir lá atrás. Porque às vezes você, para entender a situação, você tem que voltar ao passado. Há alguns filmes que exploram isso. Você pode olhar que, às vezes, tem um filme lá, eles, na primeira cena, você vê um camarada todo ensanguentado, correndo com uma faca, desesperado, e algumas pessoas correndo atrás dele. Daqui a pouquinho o filme congela e fala assim, 6 meses antes. Aí volta, porque você agora, você vai assistir o filme para entender aquela cena, que talvez só vai voltar no final do filme. É mais ou menos isso que eu quero fazer. Professor, eu falei, a gente mesmo estando pregando, o vício de ensinar não sai, sabe, pastor Jus? Então, a gente tenta colocar da maneira mais didática para você poder aprender. Ficou claro? Agora, mesmo assim, eu me pergunto, se o povo de Israel era monoteísta, por que que aquele templo de Tel Motzá estava funcionando lá? Veja, se eu dato esse templo por volta de 900 a.C., ele foi erguido pertinho da época da inauguração do templo de Salomão. E se ele foi abandonado, porém não destruído, na época de Nabucodonosor, isto significa que esse templo continuou em funcionamento praticamente durante o mesmo período de tempo do templo de Salomão, e a 8 quilômetros dali, num território de Judá. Isso seria tão absurdo como se eu pegasse, vamos supor, a Basílica de Aparecida do Norte, que é católica, e ali dentro do território ainda da Basílica, eu colocasse, quem sabe, um centro espírita completamente contrário ao que acontece na missa. Percebam? Não faz sentido isso. Então, por que que esse templo pagão estava ali? E por que ele não foi destruído? Por que que ele foi só abandonado? Será que o povo de Israel era realmente monoteísta? Eu quero mostrar algumas passagens da Bíblia para você. Vamos ver o quadro agora, alguns textos da Bíblia. A primeira passagem, a primeira coisa que eu queria corrigir para você é esta questão. Será que Judá era monoteísta, politeísta ou monolatra? Eu vou explicar para você isso aqui. Volta para mim um pouquinho. Monoteísmo, pode voltar para mim aqui. Monoteísmo é quando você adora um único Deus. Correto. E crê no único Deus. Politeísta é quando você adora e cultua vários deuses. Está certo? Mas existe a monolatria. O que é a monolatria? A monolatria é quando você adora um ídolo apenas, tem ele como sua devoção, mas reconhece a existência de outros. Tá certo? Você adora um ídolo, mas reconhece a existência de outro. Uma maneira mais elegante de chamar isso é enoteísmo. O enoteísmo é quando você trata o seu único Deus como se ele fosse um dentre outros. Por exemplo, o futebol. Eu nasci com duas pernas esquerdas e não sou canhoto. De futebol não entendo nada. Se você quer ver o Rodrigo numa situação vexatória, coloque-o num campo para jogar a bola. Você vai ver um quadro que vai gerar trauma e risadas e risos. E toda vez que você olhar para mim, vai lembrar daquele desengonçado ali em campo. Mas eu sei que o futebol funciona mais ou menos assim. O torcedor do... Não, nem sei que time que eu dou aqui. Fala um time qualquer. São Paulo.
O torcedor do São Paulo, ele vibra com o São Paulo. Ele quer que o São Paulo, se houver corintianos, palmeirenses, não fiquem bravos. Quem citou São Paulo aqui foi o Edson, viu? Depois eu dou o RG dele, se vocês quiserem mandar uma mensagem, eu dou o endereço do Instagram dele lá para brigarem com ele. Mas vamos supor, falando sério agora, o torcedor do São Paulo, ele torce pela vitória do São Paulo. Ele usa a camisa do São Paulo. Mas ele reconhece que existem outros times. Existe o Atlético Mineiro, o Cruzeiro, o América, o Flamengo, o Fluminense. Só que ele não torce por todos. Ele torce para o São Paulo, mas reconhece a existência de todos. Assim funciona com o enoteísta ou monolatra. Ele acredita, ou pelo menos aceita, a devoção apenas a uma divindade. Mas ele reconhece a existência de outros. Só que ele só adora um. E quando tem, por exemplo, uma guerra, é como o futebol. Ele entende que o Deus dele está lutando contra o Deus do outro povo. E o povo de Israel, pasmem, era mais enoteísta ou monolatra do que monoteísta. Rodrigo, isso aqui que você está falando é muito sério. Eu nunca ouvi disso, eu sempre aprendi que Israel era monoteísta. A fé de Israel era uma fé monoteísta. O Deus que revelou uma doutrina para Moisés revelou-se como o único Deus. Porém, esse único Deus falou para um povo que estava tão imerso no politeísmo que Deus falou de um jeito, mas eles entendiam de outro. E Deus, como bom professor, acabou usando uma linguagem que eles pudessem entender. Tanto é que nos 10 mandamentos Deus diz assim: não terás outros deuses diante de mim. Percebeu a linguagem? Se eles tivessem claro que só havia Deus, esse mandamento não seria nem necessário. Ou então Deus mandaria redigir assim: não aceitarás a existência de outros deuses. Ele falou: não terás outros deuses diante de mim. Quando Elias sobe ao monte, ele fala assim: até quando coxeareis entre dois senhores? Se Baal é Deus, seguiu. O Senhor aos poucos vai dando a revelação progressiva ao seu povo. Quando ele falou pelos lábios de Isaías, ele falou assim: eu sou o Senhor teu Deus, antes de mim nenhum houve e depois de mim nenhum haverá. Mas isso eu já estou falando lá em Isaías, 700 anos antes de Cristo. Bem posterior à época de Moisés. Então Deus vai falando aos pouquinhos, Deus vai revelando a verdade aos pouquinhos. Mas o tendão de Aquiles espiritual do povo era correr para outros deuses. Aplicação. Se o tendão... sabe por que eu estou colocando aplicação? Porque é muito fácil reconhecer os pecados de Israel. Difícil é reconhecer os pecados do Israel moderno. Eu pergunto a você: Deus abriu o Mar Vermelho, correto? Fez o maná cair. Apareceu no Monte Sinai de tal forma que o monte fumegava. E por que que eles correram imediatamente para o bezerro de ouro, poucos dias depois de terem sido libertos? A primeira coisa que eu aprendo com isso é que milagres não são garantia de manter a fé. Se fosse uma garantia o milagre, ninguém se apostataria. Mas ainda insisto, por que que eles correram tão rápido para o bezerro de ouro? Porque esse era o tendão de Aquiles deles. Enquanto Deus estava atendendo, enquanto Deus estava aparentando servi-los aos seus caprichos, lembra quando eles pediram cordonizes? Reclamaram porque queriam a carne do Egito. Enquanto Deus atende os seus caprichos, ele é um bom Deus, eu vou ficar com ele. O dia que o povo se sente contrariado, eles correm para o bezerro de ouro. E será que hoje é diferente? Eu acho que mais importante ainda do que procurar saber por que que o povo de Israel corria para outros deuses, é perguntar o que isso significa hoje. Hoje nós vemos o paralelo com o exemplo que eu dei naquela longa introdução para falar da igreja. A gente também só fica na igreja enquanto ela está me agradando. A hora que ela me desagrada, eu saio dela
como um cliente muda de banco porque não gostou do jeito que o gerente falou com ele no dia que ele foi lá. Perceberam? Se a tentação de Israel no passado era idolatria, era trocar Deus por falsos deuses, porque alguma coisa no judaísmo não lhe agradava, a minha tentação hoje é ser cliente da igreja ao invés de membro dela. E cliente sempre tem razão, e quando ele está insatisfeito, ele pega o dinheiro dele e vai para outro lugar. Dízimo não é algo que ele devolve, são cotas que ele paga, mensalidades, e quem paga está certo. Se eu estou pagando, eu estou no meu direito. Se eu comprei a passagem aérea, eles têm que levantar o voo e me levar, senão eu vou levar na justiça. Porque se não me agradar, eu, como um bom cliente, vou pular fora. Deus já me deu tantas provas de que Ele me ama, tantas provas, tantas coisas que a igreja já fez por mim, mas o dia que ela me frustrar, como Israel, eu pulo fora. E antes que você venha com aquele argumento que eu já ouvi muitas vezes aí, não, Rodrigo, está errado, nós não estamos saindo de Deus, nós estamos largando a igreja, não é largar Deus. Desculpe a risada irônica. Quando você fala assim, eu não estou largando Deus, eu estou largando a igreja. É como se eu falasse com o pastor Gilson, como é que é o nome da sua filha? Fala o nome de uma das suas filhas. Jéssica, vou pegar a Jéssica. É como se eu falasse com o pastor Gilson assim, pastor Gilson, eu não tenho nada contra você, eu detesto a sua filha. Por mais cristão que ele seja, eu duvido que eu estaria fazendo esse sermão aqui. Não, eu não estou deixando a minha amizade com o pastor Gilson, não suporto é a filha dele. Por mais profissional que ele seja, dói. Não existe esse negócio de você gosta de mim, mas odeia os que eu amo. Meu amigo, desculpe-me, quem fundou a igreja não fui eu. E não existe biblicamente esse negócio que a igreja sou eu, a igreja é coletivo. Eu tenho um sermão que eu falo sobre isso. Falar que a igreja sou eu é tão estúpido quanto diz, desculpa a palavra estúpido, mas gramaticalmente é estúpido, porque eclesia no grego é coletivo, vem do kahal no hebraico, é coletivo. Dizer a igreja sou eu é tão estranho como falar assim, a colmeia é a abelha. Colmeia não é abelha, colmeia é coletivo de abelha. É por isso que eu falo que não pode dizer isso. Igreja é todo mundo junto. Percebeu? E se você pula fora com tanta facilidade, está igual a Israel. E não pense que na época eles tinham menos argumentos que você tem hoje. Israel pulava fora, mas achava que estava dentro da espiritualidade. Eles não sentiam que estavam errados de ter uma estatuazinha de Baal em casa. Eles não sentiam, para eles estava tudo numa boa. E uma coisa que eu aprendi com um amigo meu que é pastor, e falou assim, olha, sempre faça aplicação, porque senão as pessoas não entendem, e eu vou levar isso a sério. Eu não posso estudar aí a história sem mostrar para você o que essa história tem a ver hoje, que aplicação eu posso fazer. Então, se eu só der uma história sobre a apostasia de Israel e ficar nisso, você está apenas assistindo um Discovery Channel na igreja do NASP, um History Channel. Eu não estou aqui para fazer History Channel, eu estou aqui para fazer uma pregação. Com conteúdo, é claro, mas uma pregação. Antes eles saíam e iam procurar Baal. Hoje você sai e procura cristianismo alternativo. Porque é melhor para você. É mais conveniente. E se você fala assim, não, para mim é mais conveniente assim. Você está igual a Israel. Israel também era mais conveniente. É que hoje para você é mais conveniente não ir à igreja. Ficar numa igreja virtual. E para eles era mais conveniente adorar Baal, ponto. Se eu não posso dizer que você está errado, você não pode falar que eles estavam errados. Se você estivesse em Israel naquele tempo, talvez você também estaria arrumando argumentos para Baal. Volta, por favor, o quadro. Vamos falar um pouquinho da... Eu falei com vocês das reformas de Ezequias e Josias. E você pode ler depois na Bíblia com mais calma, em 2 Reis, capítulo 18 ao capítulo 20, depois o capítulo 23, 2 Crônicas 29 a 32, fala dessas reformas, Isaías 36 a 39 também. Mas eu quero ler duas passagens com vocês, uma antes da reforma que está no livro de Deuteronômio, capítulo 12, versículos 13 e 14. Deuteronômio, capítulo 12, versículos 13 e 14. Deuteronômio
Deuteronômio 12, versículos 13 e 14. Olha o alerta de Deus. Cuidado. Deus falou isso antes do pessoal estar de posse da terra. Eles ainda estavam peregrinos no deserto. Deus falou assim: cuidado. Não ofereçam os seus holocaustos em qualquer lugar que encontrarem, mas no lugar que o Senhor escolher, numa das tribos de vocês, ali vocês devem oferecer os seus holocaustos, e ali farão tudo o que eu lhes ordeno. Eu nunca vi aqui no Brasil, alguma mensagem quando eu ligo o carro assim: cuidado, não ligue os foguetes do carro. Não faz sentido uma ordem dessa. Eu nunca vi alguém falar assim: cuidado, não deixe o gambá subir ao púlpito. Não tem sentido isso. Não tem sentido isso. Agora, quando eu estou na estrada e falo assim, cuidado, animais na pista, mesmo que eu não estiver vendo nenhum bicho, é porque aquilo pode acontecer. Concordam comigo? Ou seja, as regras que começam com cuidado é porque aquilo pode acontecer. Você fala assim, ó, cuidado com tiroteio, é porque ali acontece tiroteio. Então, se Deus falou assim, cuidado, e olha o que diz aqui a Bíblia: não ofereçam seus holocaustos em qualquer lugar que encontrarem, mas no lugar que o Senhor escolher. Então, quando você está insistindo em oferecer o seu holocausto onde lhe convém, você está errado. Por mais que seja agradável, não, mas agora é uma nova situação, uma nova proposta, é descolado, temos que ser relevantes, cuidado. O Israel achava que era muito conveniente fazer aquilo. Amanhã eu vou falar um pouquinho com você sobre o tempo de angústia, e eu já vou dar um spoiler de uma das coisas que eu vou falar. Uma das grandes tentações que nós estamos vivendo hoje, especialmente na liturgia, é trocar a ética pela estética. Eu vou dar um spoiler de amanhã. Eu acho que você não vai deixar de assistir por causa disso, não. Se você olhar na Bíblia, Caim e Abel, seja muito honesto comigo, eu não vou poder ouvir sua voz que você está respondendo de maneira virtual. Mas se você olhar Caim e Abel, qual que era o altar mais bonito? Qual que era o altar mais bonito, na sua opinião? Lembra a história de Caim e Abel? Qual que era o altar mais bonito? Com todo respeito, minha irmã, meu irmão, se você falou que é o de Caim, o de Abel, que é o mais bonito, eu vou falar que você é mentiroso. Vou falar que você é mentiroso. Eu amo animais. Entre um altar cheio de frutos, de cereais, e um altar com um cordeiro degolado, com sangue para todo lado, não vem me dizer que o de Abel era mais bonito, que não era, não. O altar mais bonito era o de Caim. Mas o que Deus queria era o de Abel. E hoje eu vejo muita gente caindo na mesma cilada, trocando a ética pela estética. Eles não querem mais saber o que Deus diz. Não é assim, diz o Senhor. É o que agrada a galera, o que dá mais views. Ao invés de consultar a Bíblia, contrata-se marqueteiros. Só um spoiler. Vamos continuar aqui. Outra passagem que eu gostaria de ler com vocês. 2 Crônicas, capítulo 29, versículos 5 e 16. 2 Crônicas, capítulo 29, versículos 5 e 16. Olha o que diz aqui a Bíblia. Verso 5. E disse-lhe, Elias disse, escutem. Está falando do reinado de Ezequias. Escutem, levitas. Santifiquem agora a si mesmos e santifiquem a casa de Deus, Deus de seus pais. Tirem do santuário tudo o que é impuro. E vamos para o verso 16. Os sacerdotes entraram na casa do Senhor para purificar e tiraram para fora, ao pátio da casa do Senhor, todas as coisas impuras que encontraram no templo do Senhor. E os levitas pegaram essas coisas e as levaram para fora ao vale do Cedrom. Então, se a Bíblia fala que fizeram isso, é porque tinha coisa impura na casa de Deus na época de Ezequias. Isso talvez me ajude a entender por que tinha aquele santuário a 8 quilômetros dali.
Agora eu quero ler mais uma passagem para você que vai aparecer na tela aí. Olha o que diz 1 Reis 22, 42 a 44. E era Josafá, que foi rei de Judá, da idade de 35 anos quando começou a reinar. 25 anos reinou em Jerusalém. E era o nome de sua mãe Azuba, filha de Sili. E andou em todos os caminhos de seu pai Asa, não se desviou deles, fazendo o que era reto aos olhos do Senhor. Todavia, os altos não se tiraram, ainda o povo sacrificava e queimava incenso nos altos. O que que nós encontramos em Tel Mozar? Um desses lugares altos. E incenso. Está desmentindo ou confirmando a Bíblia? Confirmando. E vamos lá. Eu quero mostrar para vocês uma das reformas religiosas, como é que era difícil isso. Eu vou mostrar da reforma de Jeú. Olha essa imagem que está aparecendo agora na sua tela. Esse é o sítio arqueológico de Tel Arish. A igreja adventista escava aí. Inclusive o Michael Hazel, que foi autor da lição da Escola Sabatina de um ou dois trimestres atrás, foi um dos chefes aí. Eu escavei um dia nesse sítio arqueológico. E um ex-professor meu, que já veio ao UNASP, é o diretor lá também, professor Garfinkel. Vocês estão vendo ali a entrada da cidade de Larish. E eu vou mostrar para vocês um dos exemplos das reformas religiosas. Na entrada você tem esse banco onde sentavam-se juízes para julgar o povo. Lembra do caso de Ruth, que Ruth foi até a porta para resolver o caso ali, e eles tiraram as sandálias. Era na porta que havia isso. Mas num dos cômodos que estavam para cá, descobriram um altar. E o que chamou a atenção dos arqueólogos é que esse altar estava enterrado de ponta cabeça. Eles escavaram e encontraram o altar quebrado de ponta cabeça. Estão vendo o mostrando ali? As pontas do altar estavam quebradas. Você sabe a diferença quando uma coisa foi quebrada por ação do tempo ou quando alguém destruiu. Você vê um celular com a lente quebrada, trincada, falou assim, ó, caiu no chão. Espatifada, a namorada descobriu a senha do WhatsApp e deu B.O. Você sabe a diferença. Do lado de cá, algo que estava em cima do altar. Então vocês vão me ajudar aqui. O altar estava de ponta cabeça, quebrado, e em cima dele estava aquele objeto com um buraco no meio. O que será aquele objeto estranho? Um mictório. Um mictório. Agora eu vou convidar você a ler comigo o livro de 2 Reis, capítulo 10, verso 27. Você viu o achado arqueológico, não é? Você viu um altar na porta da cidade e em cima desse altar um mictório. Quando eu vou para o livro de 2 Reis, capítulo 10, versículo 27... Eu leio aqui, está falando da reforma de Jeú contra os adoradores de Baal. Também destruíram a coluna de Baal e derrubaram o templo de Baal, transformando-o numa latrina, até os dias de hoje. O que vocês viram lá? Uma latrina em cima do altar, exatamente como a Bíblia fala. Então havia uma tendência de alguns reis, como Jeú no caso aqui, de provocar uma reforma religiosa, mas não adiantava, pessoal, o povo voltava para a idolatria. Era mais ou menos como o Brasil ou qualquer outro lugar do mundo, quando tem uma crise, por exemplo, a pandemia agora, todo mundo está lavando a mão, usando álcool em gel e tudo, mas eu tenho certeza, assim que essa pandemia acabar, inshallah, acabe, como diz em árabe, inshallah, que se Deus quiser que acabe, que descobrirem a vacina, todo mundo vai parar de usar álcool em gel, essa preocupação toda já não haverá mais. Que a gente fica assustado e depois volta para o velho vício. Quero mostrar para vocês mais uma coisa aqui. O livro de 2 Reis, capítulo 18, verso 4, diz que ele tirou os altos e quebrou as estátuas, deitou abaixo os bosques. Isso foi a reforma de Ezequias. Quando fala que ele tirou os altos, ali está a palavra Rabamot. Quando fala que ele quebrou as estátuas, Matzebaot, está no plural, desculpa, eu estou com problema de vista. Matzebaot. E quando fala que ele deitou abaixo os bosques, ali está escrito Asherah,
Asherot. O que, que é Asherah? A gente fala Azera em português, não é o nome do carro não, Azira. Asherah é a mãe de Baal, esposa de El. E Asherah era a divindade mais cultuada em Israel na época da apostasia. Aqui eu tenho algumas estátuas de Asherah que fazem parte da coleção do Museu de Arqueologia Bíblica do NASP. Coloca na tela para o pessoal ver. Era uma deusa da fertilidade, você nota que ela está segurando seios. E nós temos Asherah em duas formas, com a cabeça de mulher ou com a cabeça de um pássaro. Mas você nota que, curioso, a Asherah, ela não tem os pés. Percebe? Ela não tem os pés. Por quê? De acordo com a lenda, Asherah não podia caminhar com os próprios pés. E olha que interessante isso aqui. De um lado você tem Asherah como era cultuada pelos cananitas, muitas vezes com o nu frontal. Mas quando ela recebia o culto dos judeus, ela era vestida como se fosse uma mulher decente. Mas olha que ela é vestida realmente com púrpura e escarlata. A roupa dela é uma roupa de uma cortesã. Chegou a tal ponto que os arqueólogos descobriram esta pedra, esse desenho na cerâmica, onde você tem dois personagens, e um sentado num trono, uma mulher mais aqui, um outro personagem. E embaixo está escrito, para Yahweh, o Deus de Israel, e sua Asherah. Colocaram Asherah como esposa do Senhor. Agora volta para mim aqui, que eu vou contar para você. A gente fala muito de jeitinho brasileiro. Olha o jeitinho dos hebreus do passado, dos israelitas e dos judeus. O mandamento proibia adorar imagens de escultura e outros deuses. Mas o mandamento não proibia adorar uma deusa que fosse esposa do Deus de Israel. Percebeu? Então eles não tinham problema em adorar Asherah. Para eles não estavam cultuando os deuses pagãos, porque Asherah era esposa de Javé. Ela não era uma deusa pagã. E por que eles colocaram Asherah como esposa de Javé? Simples. De novo eu falo daquilo que eu mencionei lá atrás. Conveniência, a religião da conveniência. Porque numa região de politeísmo, com os deuses tendo várias esposas, raciocina com a cabeça da época. Não pense com a cabeça de hoje, não, senão você não vai entender os argumentos dos hebreus do passado. E eu acho muito importante a gente entender a cabeça do outro para saber por que ele chegou àquela conclusão, mesmo que eu discorde dela. Entender a cabeça do outro, os argumentos dele, não significa concordar com ele. Até pelo contrário, determina saber por que eu discordo dele. Então vamos fazer esse exercício. Pense com a cabeça de um israelita daquela época, ou de um judeu da região de Judá. Todo mundo em redor tinha os seus deuses, e os deuses tinham muitas mulheres. Era comum isso. Quem vivia numa situação patriarcal não lidava bem com o tema da solteirice. Era muito importante que um homem se casasse e tivesse muitos filhos. E até a poligamia era aceita, porque quanto mais filhos um homem tivesse, melhor. Lembra que Eucana tinha Ana como esposa e Penina. Quanto mais concubinas, Jacó tinha lá, Raquel, Lia, ainda cada uma pegou a sua empregada ainda para fazer mais filhos. Numa sociedade patriarcal, quanto mais esposas e concubinas você tem e mais filhos, maior o seu poder. Em outras palavras, numa sociedade patriarcal, e aqui eu vou me dirigir aos publicitários, eu respeito muito os publicitários, eu devo muita coisa a eles, viu? Não, é verdade, eu fico sempre correndo para eles me ajudarem, mas desde, como eu falei, em primeiro lugar, a palavra de Deus. Mas imagine você, publicitário, tendo que fazer uma campanha de Javé naquela época. Quem que ia comprar a ideia de um Deus solteirão? Ninguém queria. Se a virtude de um homem era ter mulheres e filhos, como é que você vai apresentar um Deus pai numa sociedade patriarcal, um Deus dos patriarcas que não tinha mulher?
Não era de bom tom. Era melhor casar esse Deus logo. Vai ficar até mais fácil os povos pagãos recebê-lo. E como é que eram feitas as alianças políticas para evitar guerra? Foi o que fez Salomão. O filho do rei da Fenícia casa com a filha do rei da Pérsia. E assim fazem alianças. Então, nada melhor do que fazer uma família celestial. El, o deus cananita, o deus de Ugarit, já tem um nome parecido com El em hebraico, Deus. Então, se El é esposo de Asherah, vamos tornar Javé esposo de Asherah. Sejam sinceros comigo, esquecendo que eles estavam errados, não faz sentido? Pensem com a cabeça de um publicitário. Você não torna Deus mais palatável? E com outro detalhe, esse negócio de adorar um Deus que você não vê é como chupar bala com a casca, com o plástico. Você tem que sentir o gosto deles, tem que olhar, tem que ter tato. Então vamos fazer um desenho ali, olha. E vamos colocar uma esposa para ele. Fazia sentido. Mas eu aprendi que nem tudo que faz sentido é correto. E vou mais além. Lembra que eu mostrei que o templo de Tel Motzah tinha uma estrutura muito parecida com o templo de Jerusalém? Aqui, irmãos, veio a minha outra descoberta que serve de análise e alerta para hoje. Eu descobri que apostasia não significa desvio das coisas de Deus. Significa seguir as coisas de Deus ao meu modo. Porque até fazer esses estudos, eu entendi apostasia assim. Eu estou aqui na igreja adventista, aí eu abandono a igreja adventista agora e vou me tornar, aí, sei lá, membro de uma seita ou de igreja e me tornar ateu. Isso é apostasia. É, se eu largar a igreja adventista hoje e me tornar ateu, é um tipo de apostasia. Só que eu percebi que a Bíblia não chama tanto a atenção para esse tipo de apostasia em que eu largo a igreja e me torno um ateu. A Bíblia chama atenção para um tipo de apostasia que vai sem ter ido. Porque ele não sai do povo. Ele está no meio do povo. Mas ele quer colocar a religião do seu jeito. Ele até aparenta estar seguindo as orientações de Deus. O templo de Tel Motzah não tinha outra coisa senão sacrifício. O templo de Tel Motzah tinha incenso. O templo de Tel Motzah tinha pátio. Tinha ritual do santuário. Mas tinha do jeito que agradava o povo. É igual o templo de Laodiceia. Laodiceia tem dois significados. O julgamento do povo ou o povo que julga. Eu quero mostrar mais uma coisa para vocês. Lembra que eu falei que Asherah é mostrada sempre sem os pés? O que me chama atenção é que Asherah é a única divindade feminina do mundo de Ugarit, que era uma região vizinha de Israel, que ela precisava de uma besta de carga para se locomover, porque ela não tinha pés para andar. Estão vendo essa estátua aí? É do Museu de Arqueologia do UNASP. Você pode visitar essa estátua lá, original. Vocês estão notando a Asherah montada na besta de carga? E deixe-me chamar a sua atenção para uma coisa aqui. Besta, a gente às vezes tem a ideia de chamar besta alguém que é idiota, deixa de ser besta. Mas originalmente besta significa um animal de montaria, seja ele domesticado ou selvagem. Então, por exemplo, um burro é uma besta. Se você usa um elefante para montar, aquele elefante vira uma besta. Besta é um animal de montaria. Quando a gente lê no Apocalipse a besta, a gente sempre pensa a besta como sendo uma coisa idiota. Besta, João viu dois animais de montaria. Therion, em grego. Therion. E se é um animal de montaria, é porque tem sela. Se tem sela, tem então cavaleiro. E quem João vê agora montado na besta? A mulher. Que até então era símbolo de quê? Do povo de Deus. Volta a imagem para o pessoal em casa ver. A Asherah
era muitas vezes descrita como uma prostituta montada numa besta. E tem um hino ugarítico, que eu vou mostrar a tradução dele quando vocês assistirem o programa Evidências. Eu traduzi, não falo ugarítico, eu traduzi de uma tradução, que mostra o hino de Asherah chegando até o templo de seu marido El. E sabe como é que é esse hino? Eu vou mostrar para você. Ele diz assim: grande é Asherah que chega ao templo de El que está no céu. Ela chega com sua roupa brilhante. Todos os deuses e todos os reis estão reunidos, esperando que Asherah entre. Quem estiver com fome, que coma. Quem estiver com sede, que beba. E todos bebem do vinho da taça que Asherah lhes dá. E ela seduz a todos os presentes com sua beleza. Não parece justamente com o que nós lemos no início desse sermão sobre Apocalipse 17? João vê uma prostituta montada numa besta, repleta de nomes de blasfêmias, e o que que ela faz? Ela pega o vinho da sedução dela e dá para todos os presentes. Para você que está me ouvindo nessa noite, isso pode soar como uma novidade, porque você não fez arqueologia, você não estudou no Oriente Médio, mas para quem estudou, quem ouviu o Apocalipse a primeira vez, ou o próprio João, isto não era novidade, fazia parte da cultura dele. Em outras palavras, assim que João viu aquela mulher, automaticamente ele se lembrou de quem? De Asherah. E quando ele se lembrou de Asherah, das histórias do passado, ele entendeu a mensagem. A igreja, infelizmente, se une com o poder romano. E é por isso, eu não vou dar detalhes nesse sermão, falei que vocês esperem Evidências. É por isso que o dragão agora se ira com o restante da descendência da mulher, o que sobrou dela. O que sobrou dela, aqueles que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé em Jesus. O que que João entendeu com aquela mensagem? Asherah vai voltar. Haverá uma apostasia no tempo do fim, como houve nos mesmos moldes da apostasia do povo de Israel do passado. João, a história há de se repetir. Por isso que Deus, partindo do conhecido para o desconhecido, mostrou a João algo que seria familiar a qualquer judeu. Ele viu uma cena que lembrava o culto de Asherah, e ele lembrou da apostasia do passado. Lembra que eu falei do templo de Tel Motsá? Eu tenho quase certeza. Por que eu digo quase certeza? Porque as escavações não estão concluídas ainda. Mas pelo pouco que já encontraram ali, aqueles animais de montaria que foram encontrados, eu já trabalho com a hipótese que Asherah era uma das divindades adoradas ali em Tel Motsá, a 8 quilômetros do templo de Jerusalém, nas barbas do templo de Jerusalém. Agora eu quero mostrar mais uma passagem para você. Primeiro umas imagens. Olha essa imagem aqui. Isto são objetos que são encontrados em túmulos judaicos anteriores à destruição da Babilônia. Olha quantos ídolos em túmulos judaicos, incensos para ídolos. Inclusive, eles encontraram esse altar em Beersheba, era um altar pagão. E olha o que está no livro de 2 Reis, capítulo 23, versos 8 e 9. Em todos os sacerdotes... E a todos os sacerdotes, trouxe das cidades de Judá e profanou os altos que os sacerdotes queimavam incenso, desde Geba até Beersheba, e derrubou os altos que estavam às portas, junto à entrada da porta de Josué, o governador da cidade. Ou seja, eles colocavam os altares na porta das cidades. Lembra que ele foi destruído e transformado em latrina? Vamos continuar. O que estava à esquerda daquele que estava à porta da cidade. Mas, essa parte que eu quero destacar, os sacerdotes dos altos não sacrificavam sobre o altar do Senhor em Jerusalém, porém comiam pães ázimos no meio de seus irmãos. Aqui está falando da reforma de Josias. Olha o que a Bíblia diz. Os sacerdotes do Senhor estavam deixando de sacrificar no altar de Deus em Jerusalém para comer pães ázimos no meio do povo. O pão ázimo
era para ser comido dentro do templo. Eu mostrei para vocês os pães da presença. No Shabat, a cada sábado, o sacerdote comia os pães ázimos do templo. Mas eles estavam deixando de comer os pães ázimos do templo para comer no meio do povo. Onde? Em Tel Motzá. Curioso, pastor Gilson, eles não comiam pão com fermento. Era pão ázimo. Perceberam? Seria mais ou menos como, desculpem falar assim, mas é verdade, como muitos talvez que estão me assistindo, que já apostataram da igreja, talvez bebem, não vão mais à igreja, não leem mais a Bíblia, estão fora da igreja por completo. Mas coloca uma carne de porco na frente, não come nem a pau. Eu já vi situação, às vezes, um camarada completamente fora da igreja, totalmente fora da igreja, com tudo você pode imaginar. Até droga estava usando. E eu comecei a evangelizar a namorada dele. E um dia teve um PQP entre os dois lá, por quê? Porque ele foi a um churrasco com ela, e ela pegou a carne que tinha partido, carne de porco, e foi trazer para ele, ele não aceitou. Eu vou comer no meio do povo pagão lá, mas eu vou levar o pão ázimo. Percebeu o que eu falei? Vou repetir para ficar bem claro na sua mente. Apostasia não significa necessariamente abandonar as coisas de Deus. Significa praticar as coisas de Deus de maneira pessoal. E hoje nós vivemos uma época do pessoal. Todo mundo quer o VIP, Very Important Person. Até o algoritmo do YouTube, ele já sabe o que você gosta, então ele já adivinha, já vai mostrando coisas para você ali que você gosta. E você quer uma religião customizada. A apostasia não significa abandonar as coisas de Deus, significa customizar as coisas de Deus. Não estou com isso querendo dizer que nós não devemos adaptar a mensagem. Eu adapto a mensagem. Eu não faço evidência de paletó e gravata. Eu adapto a mensagem. Mas eu tenho que tomar cuidado que... Eu gosto muito de cachorro, já falei isso aqui. Uma coisa é o cachorro bater o rabo, outra coisa é o rabo bater o cachorro. Adaptar a mensagem de tal maneira, porque os sacerdotes achavam que estavam adaptando a mensagem. Deus falou que o pão ázimo era para ser comido pelo sacerdote lá no templo no Shabat. E o que, que ele fazia? Não, mas é melhor a gente fazer alguns pães ázimos extras e eu vou comer no meio do povo lá. Porque a gente tem que ir ao povo. Tem que agradar o povo. Aí é isso que eu ouço muita gente na internet. Deus não condena, não fala que Deus condena. A gente tem que agradar o povo, não pode espantar. Realmente, não podemos espantar, temos que pregar o amor. Mas repito, cachorrinho abanar o rabo é muito bonitinho. Rabo abanar cachorro, não. Você querer adaptar tanto a coisa a ponto que descaracteriza, é o que estava acontecendo. E aquele altar que eu mostrei para vocês, vou mostrar a foto quando ele foi encontrado. O que chamou a atenção dos arqueólogos, coloca aí na tela, por gentileza. Quando o altar de Beersheba foi encontrado, na época da reforma de Josias, ele não foi destruído, ele foi desmontado e enterrado. Qual a ideia? Quando passar o fiscal do rei, a gente desenterra e monta de novo. Você está entendendo agora por que os profetas falaram tanto contra a apostasia? Aqui está o altar de Beersheba, olha aí na tela para você ver o altar de Beersheba, hoje é remontado, mas dessa vez no Museu de Israel, não mais para culto. Por isso que Deus falou em Joel 2, verso 13, rasgai o vosso coração e não as vossas vestes. Eu quero ler para vocês uma última passagem aqui, Jeremias capítulo 11, versículos 11 a 13. Olha como é que o livro de Jeremias para mim ficou bem mais claro depois disso aqui. Jeremias 11, 11 a 13. Portanto, assim diz o Senhor, eis que trarei uma calamidade sobre eles, da qual não poderão escapar. Clamarão a mim, porém não os ouvirei. Então as cidades de Judá, os moradores de Jerusalém, irão aos deuses a quem eles queimavam incenso. Lembra o incensário que nós encontramos? E eles clamarão, porém esses de modo algum os livrarão da hora da calamidade, porque os seus deuses, ó Judá, são tantos quantos as suas cidades, e os seus altares que vocês levantaram para si, a coisa vergonhosa, isto é, para queimar incenso a Baal, são tantos quanto o número das ruas de Jerusalém. Agora vamos ao 44, 2 e 6. 44, 2 e 6.
Assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel: vocês viram todo o mal que fiz cair sobre Jerusalém e sobre todas as cidades de Judá. Eis que hoje elas estão em ruínas e ninguém mora nelas, por causa da maldade que fizeram para me provocarem a ira. Cuidado os que dizem que Deus não condena, que só ficam falando: Deus é amor, Deus é amor, Deus é amor, está certo, mas é justiça. Avião não voa com uma asa só. Para de falar de uma asa ignorando a outra. A pregação tem que mostrar os dois lados. Temos falar também que Deus é só justiça, não resolve nada. Temos que falar que Deus é amor, mas Ele é justiça. Qualquer pregação sobre salvação que não exija, demande a transformação da minha vida, não é ensino bíblico. E ficar mentindo para as pessoas: não, Jesus te aceita como você está, isso está certo, mas Ele não vai salvar você para você continuar como está. Não minta para as pessoas que você está evangelizando. Não minta, que elas depois vão cobrar isso de você. E vamos continuar aqui, olha. Mas eles, verso 5, não quiseram ouvir, nem atenderam, nem se converteram da sua maldade, para não queimar incenso a outros deuses. Por isso derramou-se a minha indignação e a minha ira, e se acenderam nas cidades de Judá e nas ruas de Jerusalém, fazendo com que ficassem arrasadas, em ruínas, como hoje se vê. Lembra que eu falei no início que um dos mistérios arqueológicos é que Tel Mutsá não foi destruído? Lembra? Sabe o que eu entendo? Deus foi irônico. Nabucodonosor destruiu o templo de Jerusalém, mas preservou o templo de Tel Mutsá. Já que vocês não ligam para as minhas coisas, vocês ligam para as coisas do mundo, então vou deixar vocês ficarem com o que vocês gostam. Tel Mutsá não foi destruído. Quando Jerusalém foi destruída, Tel Mutsá ficou intacto. E aqui do lado de fora de Jerusalém, perto da porta de Jafa, quando você vai descendo ali, indo para o lado sul, você tem uma parte aqui que me chamou atenção. Estão vendo essa parte aqui, olha? Isso, está vendo mais escuro? São cinzas da destruição de Jerusalém por Nabucodonosor. E eu quero mostrar uma coisa para você em casa. Olha esse objeto de metal, ouro e bronze. Olha como é que ele ficou todo retorcido. Para retorcer o ouro e o bronze, você imagina a alta temperatura do fogo de Nabucodonosor sobre Jerusalém. Agora eu quero contar para você um segredo. A arqueologia a gente escava assim, por camadas. Porque tem uma cidade aqui, ela é destruída, eles constroem outra por cima, outra por cima. Então a gente sabe pelas camadas a que período pertenceu os que viviam nessa camada. O que é mais antigo está mais embaixo, o que é mais recente está acima. Sabe onde é que nós encontramos aquelas estatuetas de deuses, de ídolos, de Asherah, de Baal? Nas camadas anteriores ao cativeiro da Babilônia. Depois do cativeiro da Babilônia, nós não achamos mais nenhuma cabecinha de Asherah. Em outras palavras, quem se queima com leite quente, assopra até iogurte. Deus teve que dar uma lição para aquele povo. Agora vamos aprender com a história do passado. Porque você sabe, já diz o ditado: aqueles que negligenciam o estudo da história tendem a repeti-la. Aqueles que negligenciam as lições do passado tendem a repetir os erros do passado. Então vamos aprender com essa lição. João ficou realmente admirado com grande espanto, porque ele viu uma mulher montada na besta e é como se ele falasse: eu pensei que acho que era coisa do passado, vai voltar, Senhor, vai, João. Num outro formato, vai começar com uma união com Roma, depois vai virar a Babilônia. Senhor, mas quando Nabucodonosor veio, a Babilônia veio destruir o povo pelos seus pecados. Pois é, eu vou ter que deixar a Babilônia voltar, só que Babilônia agora vai vir na forma de Roma. E irmãos, ontem eu falei sobre a perseguição que vai se abater a igreja. Será que aqui também não estaria uma outra razão porque Deus vai permitir a perseguição? Será que não é por isso que Ele vai permitir que nós percamos os nossos templos, como Jerusalém perdeu o templo de Jerusalém? Será que Deus vai permitir que nós percamos talvez o conforto? Porque pode escrever, esse colégio aqui vai deixar de ser nosso.
esse púlpito vai deixar de ser. E é nesse momento que nós vamos ver quem é quem. Mas eu termino esse sermão com uma nota de otimismo. Sabe por quê? João, no final do Apocalipse, Deus mostra para ele as bodas do Cordeiro e fala que a noiva a si mesma se ataviou e que haverá um remanescente que será salvo. E assim como eu começo esse sermão, eu posso terminá-lo. Sabe por quê? Eu não desisti da igreja. Sabe qual que é o meu maior argumento para ficar na igreja? É você. Isto. Você está me assistindo. Eu vou falar para vocês um segredo homilético. Que eu já falei para alguns, e como algumas coisas, vocês notem, eu não uso papel para falar, pode até ser que eu já falei isso até durante a semana, e se falei, vou pedir licença para repetir, você não vai se cansar. Às vezes, para um teólogo, ouvir sermão é duro. Primeiro que a gente não está acostumado a ouvir sermão. Pastor Gilson, quantos sermões num ano você consegue ouvir, sentando mesmo, igual você está ouvindo aqui agora? Essa semana você ouviu, até agora, 6. 10, 15, num ano. Num ano. 365 dias, ele ouve 10, 15 sermões, desacostuma de ouvir. E tem um problema que não é arrogância do pastor Gilson. O que eu estou pregando é novidade para vocês, mas ele fez teologia. Então sabe como é que funciona muitas vezes? É como um médico ouvindo palestra sobre Covid. Pode ser interessantíssimo para mim, mas para ele é primário. A menos que seja um outro infectologista trazendo uma novidade que ninguém conhece na medicina, num congresso, com linguagem técnica. Mas não é disso que eu estou falando. Imagine agora trazer aqui uma pediatra para poder falar sobre cuidados com o bebê recém-nascido. E uma pediatra está aqui. Você acha que aquela pediatra vai ouvir a palestra da colega com a mesma satisfação de outras mães que não são pediatras? Claro que não, não é arrogância, porque não é novidade. Mas sabe onde é que a gente é alimentado? É quando você desce do púlpito e vem alguém e fala assim: obrigado, aquela sua mensagem me tocou tanto. É nessas horas que a gente é alimentado. É quando alguém se emociona num sermão que você está pregando e aceita um apelo. Eu já falei para alguns, nessa hora a gente troca de papel. Você se torna ovelha e o membro se torna pastor. E sem ninguém cantando no final, sem microfone na mão, numa fala de 30 segundos, prega talvez o sermão que você precisava ouvir. Porque às vezes você recebeu um fogo amigo de um amigo, que eu falo assim: Gilson, você não deve pregar não. Sabe aquele dia que o diabo está querendo te usar e ele usa igual usou Pedro? E o dia que você está mal, alguém fala assim: ah, Gilson, eu estava na associação, ouvi dois pastores falando mal de você, rapaz. Falando isso, isso, isso. E ele, por mais bem resolvido que seja, é um ser humano. Ou quem sabe ele pregou e um sermão dele na internet só recebeu lacração. E você não sabe, você só vê o pastor Gilson chegando aqui de gravata, bem arrumado. Você não sabe que por detrás do pastor Gilson existe o Gilson, ser humano, com os traumas, com as dificuldades dele e com o diabo usando alguém para lacrar algo que ele fez com tanto amor. Aí alguém fala assim: pastor, esse irmão seu teve alguns comentários meio pesados aqui. Aí quando ele sobe muito triste e prega, o Espírito Santo vai e pega uma irmãzinha e fala assim: pastor Jesus, quero te agradecer. Aquele sermão que o senhor pregou fez minha filha voltar para a igreja. Naquele momento, o pastor Gilson vira o Gilson ovelha. E aquela irmã virá pastora dele, usada por Deus para falar: você tem que continuar. Você entendeu? O fato de você estar ainda aqui, me ouvindo, não ter desligado isso, esse celular, Deus está me falando através de você, que eu não posso te ver. Continua, meu filho. Eu sei que tem alguém atrás dessa câmera, que precisa da mensagem. Eu sei que Deus tem sinceros aqui. Por isso eu não posso desistir desse povo. E eu fico feliz porque tem pessoas com problemas, porque tem espaço para mim. E sei que Deus usará um remanescente. Uma queixada de jumento na mão de Sansão era o que Deus precisava para matar o exército dos filisteus. Uma pessoa com a chuva serôdia é o suficiente.